Muito obrigado, valeu. Foi um prazer participar. Procurem Banda Soul Blues no Facebook e YouTube.
Yeah.
Thank you.
Eu não vou tocar reggae pra ficar sentado não, hein, de boa. Tá bom? Obrigado por ver. A gente quer agradecer, tá? Esse show aqui, o André, todo o Eduardo e toda a produção do CCJ. E tem tá coragem de trazer aqui. Meio preconceito, só isso. Tá? Só isso. Sem preconceito. Então vamos que vamos.
Anderson, sou guitarrista. Deda, baixista. Meu nome é Natália, eu sou vocalista. Diego, guitarrista. Diogo, baterista. Bom, a banda começou com o nosso querido amigo baterista Diogo, que a gente não se conhecia, né? Mas todos tinham um amigo em comum que era ele. E a gente tava no rolê uma vez e a gente comentou, a gente podia fazer uma banda junto e tudo, e passou. Só sei que do nada tava um grupo, todo mundo junto, pessoalmente, no WhatsApp. E foi assim. Depois rolou o primeiro ensaio e a gente falou, putz, é isso. Outubro do ano passado. É, a banda não tem nem um ano. Não tem nem um ano ainda. Quase um ano. É emocionante. A gente tava tremendo de verdade. Deu alguns probleminhas nos nossos microfones, então a gente ficou meio com medo que isso prejudicasse, mas a vontade de estar no palco, de participar, de cantar era maior. Então a gente encarou isso como apenas um simples degrau e a gente subiu e subiu com os dois pés de uma vez. Tem que ser, vai ser. Tem que ser, vai ser. Exatamente. Muito feliz. Felizes. Feliz. Continue rock. A gente tá lá. Obrigado a vocês. Valeu. Demofest.